Octavio Paz, o Nobel mexicano, um símbolo cultural, um poeta lendo elogio, veio à Índia e o resultado foi um fascinante discurso sobre a paisagem, cultura e história da Índia. Numa manhã de novembro de 1951, Paz chegou a Bombaim e seu primeiro encontro com a pitoresca Índia foi o Portão da Índia, um arco de pedra situado numa doca e coroado com quatro pequenas torres na forma de árvores de pinho. Pareceu a ele uma versão fantasia dos arcos romanos. Atrás do monumento, flutuando no ar tépido, estava o hotel do Taj Mahal. Para ele, era um enorme bolo. Lhe explicaram que a aparência estranha do Taj, de frente para a cidade e com a parte de trás virada para o mar, era resultado de um erro. Para ele, no entanto, o erro pareceu proposital, uma negação inconsciente da Europa e o desejo de manter o prédio para sempre na Índia. As ruas de Bombaim, para Paz, eram uma realidade típica da Índia, impossível de ser imaginada. Altos edifícios em vermelho e cinza, um pesadelo da Londres vitoriana. As ruas movimentadas, pessoas a pé enfrentando a corrente de carros, rios de bicicletas. As ondas de calor misturam-se às ondas nas estradas. Mercado lotado. Ele tinha visto, ouvido, cheirado e sentido náusea, terror, espanto, susto, alegria, entusiasmo e atração irresistível na sua interação com a Índia. Em sua segunda visita, Paz retornou à Índia em 1962, como embaixador mexicano. Sua residência oficial em Delhi se tornou ponto de encontro de escritores, pintores e intelectuais. Nessa mesma casa, debaixo da árvore da qual Paz falou muitas vezes, ele se casou com seu amor, Maria José, e começou sua segunda vida. Durante seu período na Índia, Paz visitou monumento a monumento e foi de cidade em cidade. Para ele, tudo era atraente e sensacional. Qutub Minar, símbolo da maravilhosa arquitetura islâmica de Delhi, situa-se sozinho e de maneira majestosa. Um monumento dedicado à conquista de Delhi pela dinastia dos escravos no século XII. Um monumento dedicado à conquista de Delhi pela dinastia dos escravos no século XII. Impressionado pela estrutura imponente do Qutub Minar, Paz escreve: uma rara combinação de altura, solidez e fina elegância. Isso é o Qutub Minar. A pedra vermelha, em contraste com a transparência do ar e do céu, dá ao monumento um dinamismo vertical, como uma enorme rocha apontada para as estrelas. É uma torre da vitória, profundamente enraizada no solo, que se alça inflexivelmente, como uma prodigiosa árvore de pedra. Paz estava imensamente impressionado pela serena beleza da tumba de Humayun e pensou, não menos bela, mas mais serena, como se a geometria tivesse decidido se transformar em água corrente e colunas de árvores. Assim é o mausoléu do imperador Humayun. Para ele, era uma combinação de coloridas extensões e de avenidas de areia, cercadas por palmeiras. Paz dedicou esse poema ao mausoléu. Altas chamas de rosa, formadas de pedra, ar e pássaros. Tempo em repouso sobre a água, arquitetura do silêncio. Lodi Gardens,
um dos mais finos exemplos dos jardins do Império Mongol. A experiência de paz no Lodi Gardens está refletida nesse verso. Não há nada assustador nessas tumbas. Elas dão a sensação de infinito e pacificam a alma. A simplicidade e harmonia de suas formas satisfazem uma das mais profundas necessidades do espírito, o anseio pela forma e o amor pela proporção. Uma das grandes atrações desses prédios é que eles estão rodeados por jardins. O anseio por explorar o mosaico cultural e religioso da Índia levou Paz às tumbas de Amir Khusru e Nizamuddin Aulia, em Delhi. Interessado em canções devocionais sufi, ele visitou com frequência estes dargas. O tributo de paz ao mestre e seu discípulo está nessas linhas. Tumbas, dois nomes, suas histórias. Nizamuddin, o teólogo caminhante. Amir Khusru, a língua do papagaio. O santo e o poeta. Uma rígida estrela brota de uma cúpula. Limo surge na piscina. Encho-me comigo mesmo. Em mim mesmo me pressiono. Como me encho, transbordo. Estou aumentado e me expando. O que está cheio derrama e me enche. Mathura, local de nascimento do Senhor Krishna. Paz visitou Mathura em 1952 e foi testemunha de interessantes rituais às margens do rio Yamuna. As canções dos sacerdotes, as pequenas velas flutuando por minutos antes de serem engolidas pela noite. A interação da Índia com almas latino-americanas vai além dos círculos literários. O culto de Bhakti, parte da tradição filosófica indiana, chegou à costa da América Latina. Centenas de devotos vão ao centro ISKCON no Chile. Eles reverenciam o Senhor Krishna e Radha e abandonam suas almas ao som de canções de devoção. Sobre sua visita ao Museu Curzon em Mathura, Paz escreve: estava simplesmente seduzido pelas estátuas dos Yakshis, seus colegas e consortes. Os Yakshis, as graciosas e sensuais ninfas da mitologia hindu. Tremi ante a estátua vermelha do rei decapitado, Kanishka, o rei guerreiro. Ninguém atrás, ninguém em frente. O caminho aberto pelos ancestrais está fechado. E o outro caminho, pelo qual todos vão, o caminho fácil e largo, leva a nenhum lugar. Estou sozinho e encontro meu caminho. O lugar que por primeiro ouviu as pregações de Buda, onde as rodas de Dharma começaram a rodar. Os sermões ainda ecoam nas estupas e nos restos de mais de 500 anos de tradição monástica. O famoso poema de paz, Sunyati, é um tributo a Nagarjuna. Gacchami,
Anuman, Anumat, Anumat, Anumat. Octávio Paz veio a Gauta em 1963, em busca do segredo por trás de um dos personagens mais importantes da mitologia hindu, Senhor Anuman. Aqui ele encontrou-se com um dos santos, um ardente devoto do Senhor Anuman, que lhe explicou as várias facetas do Senhor Anuman, incluindo sua grande inteligência. Os resultados desse encontro se estenderam pelos anos e sua influência sobre Paz pode ser encontrada na obra-prima O Macaco Gramarian. A imortal criação do poeta, que representa aspectos da civilização indiana, é uma experiência por si mesma. Coberto com cinzas pálidas, um sado me olhou e riu. Observando-me da outra costa, longe, muito longe. Paz visitou Vridavan, outro local de peregrinação, e experimentou uma reação semelhante. Uma das cidades sagradas do hinduísmo, nos arredores de Mathura, celebrada desde a antiguidade pelos seguidores de Krishna. Milhares de devotos de Radha vêm aqui para banhar-se no rio e mostrar sua devoção. Madras, Mahabalipuram, Madurai, Tanjore. Estes nomes são recorrentes nos poemas de Paz. Hipnotizados pela arquitetura, beleza dos templos e pela distinta manifestação da cultura tamil, a apresentação dos devotos de tradicionais rituais causou um profundo impacto em Paz. Em suas palavras, mencionei esses nomes como se fossem talismãs, que ao serem esfregados, trazem vida a imagens, rostos, paisagens, momentos. Eles são testemunhas de que minha educação na Índia durou por anos e não se limitou aos livros. Outra maravilha da arquitetura do sul da Índia que chamou a atenção de Paz, os palácios e os templos da dinastia Pallava. Foram eles que se dirigiram ao sudeste da Ásia e criaram maravilhas como Angkor Wat. As expedições para eles significavam paz e não guerra. In my particular case, I was first drawn to India through an interest in yoga and meditation during the decade of the 60s. But I very quickly realized that there was a very rich tradition of spirituality. And not only that, something that I find very important, which is a continuity, which you don't find in Latin America, between modern religious forms and very early ones. Of course, there have been changes, but there is still a continuity. Kanyakumari, o ponto mais extremo ao sul do subcontinente indiano. A água bate nas rochas e segue os contornos da Índia, e rios espalham sua cor azul. Em meio a isso, apresenta-se imponente o grande Swami Vivekananda, monge que atraiu milhares de almas nos cinco continentes. Ante a incrível visão, Octávio Paz não resistiu à tentação. Sentou-se e escreveu um poema. Debaixo de um céu recém-nascido, afogado na lama, mudo e brilhante, e o invisível.
A peregrinação de paz pela Índia formou um círculo completo com sua visita às cavernas de elefanta em 1985. As cavernas Tivaiti da ilha datam do século VII e guardam um dos mais belos exemplos da arte indiana, as cenas da lenda de Shiva e Parvati. Como tributo a essa experiência, Paz compôs esse poema. A beleza do lugar permanece como um buraco negro para todas as distrações e intromissões, como uma enorme pedra na água. Victoria Ocampo, a grande voz feminina da literatura argentina, cuja literatura foi além de barreiras geográficas, linguísticas e culturais. Buenos Aires, vibrante e cosmopolita, a mais europeia das cidades latino-americanas, a cidade oferece um quadro típico do estilo de vida e da paisagem nessa parte do mundo. Buenos Aires viu o nascimento da eminente escritora Victoria Ocampo em 1890. A perspectiva universal da Argentina moderna germinou em grande parte devido à atitude dessa grande mulher, que abriu as janelas desse país para o mundo exterior. Victoria teve uma juventude solitária e buscou refúgio em um grupo de escritores. Foi nesse período que Gitanjali de Tagore chegou às suas mãos. A obra lhe causou grande impacto e em 1924 ela escreveu o texto A Alegria de Ler Tagore. Poucos dias após a publicação desse texto, Victoria veio a conhecer Tagore pessoalmente. Em novembro de 1924, Rabindranath Tagore estava em viagem a Lima. Ele ficou doente e seus médicos lhe recomendaram que abandonasse seus planos de cruzar os Andes. Tagore interrompeu sua viagem em Buenos Aires e ficou inicialmente no Hotel Plaza. Ao saber dos acontecimentos, Victoria ofereceu-se para hospedar Tagore durante sua recuperação. Seu convite foi aceito e Tagore hospedou-se na casa de campo de São Isidro, alugada por Victoria. A memória desse tempo tornou-se indelével em suas mentes. Durante 2 meses, eles trocaram ideias e pontos de vista. O encontro despertou em Victoria uma atração irresistível pelo Oriente. A união de mentes a transformou numa eterna amiga da Índia. Sobre Tagore, ela escreveu: "Senti por ele grande amor e ternura, um amor eternamente espiritual." Na sua estada em São Isidro, o poeta escreveu 25 poemas. Todos testemunham os sentimentos que eles compartilharam. A estes poemas, Tagore deu o nome de Purabi e os dedicou a Victoria, a quem ele chamava Bijoya. Victoria fundou o prestigioso jornal literário Sur, que ela editou até sua morte. No Sur, ela escrevia com frequência sobre Gandhi, Tagore e Nero. O jornal se tornou um veículo de expressão do pensamento indiano nos países latino-americanos. Nas suas palavras, era para colocar os grandes mares em um pequeno balde. O Sur publicou traduções para o espanhol de obras de Tagore.
Vishwa Bharati concedeu a Victoria o título de Deshikotama por sua contribuição em difundir Tagore no mundo espanhol. Os arquivos do Sur, em Buenos Aires, são um tesouro para estudiosos da América Latina. Durante sua busca espiritual na Índia, ela conheceu Mahatma Gandhi e Pandit Nehru. Ela escreveu sobre Gandhi: "Ele é um benfeitor para meu país e para o seu. Ele tornou impossível o domínio britânico na Índia." Os encontros de Victoria com Nehru começaram com a publicação da sua autobiografia. A carta escrita por Nehru a Victoria, logo após da sua libertação da prisão, marcou o início de um elo baseado na admiração mútua. Victoria loved India very deeply, very deeply. And she was a very sensitive people. And then her love for India was personalized in four great figures. Normally, the people think that the love for the India by Victoria was by the way of Rabindranath Tagore. And it's true, but also, and together at the same time, was her admiration, and including her love for Gandhiji. Victoria também manteve uma relação muito próxima com Indira Gandhi, cuja personalidade a impressionava. Quando Indira se tornou primeira-ministra, Victoria escreveu um artigo, De Kamala para Indira, que a tarefa de maior responsabilidade tenha ficado para Indira, filha de Kamala, revela o significado de ter um pai que tratava sua filha como uma mulher, igual em todos os aspectos. Victoria teve grande influência na vida de Tagore. Ela descobriu o artista visual nele. Um dia, ela recolheu pedaços de papel nos quais Tagore havia rascunhado seus poemas. Ela viu que de seus rascunhos emergiam formas exóticas de vida. Ela o convenceu a dedicar-se à pintura. 6 anos depois, quando Victoria o encontrou em Paris, os rascunhos despreocupados de Tagore haviam se transformado num sério hobby. Mais tarde, foi ela quem organizou sua primeira exposição de pinturas e desenhos em Paris. Assim revelou-se para o mundo outra faceta do gênio. Da exposição, ela recorda: Tagore estava tão feliz quanto um adolescente que recebe um presente inesperado. O elo entre Tagore e Victoria era forte e emocional. Por 15 anos, centenas de cartas foram trocadas entre Tagore e Bijoya. Pouco antes de morrer, Tagore expressou seu desejo de revisitar a Argentina e escreveu a canção Cadeira Vazia. Como eu desejaria, uma vez mais, estar a caminho daquela terra estrangeira, onde me espera a mensagem do amor. Sua linguagem eu desconhecia. Somente seus olhos me falaram, e o que eles disseram permanecerá para sempre, eloquente na sua angústia. Além de Gandhi e Tagore, também é possível sentir a presença de santos como Sri Ramakrishna e Swami Vivekananda. A filosofia dos Vedas, descrita por eles, tocou corações e mentes de latino-americanos. A missão de Ramakrishna em Buenos Aires
tornou-se um local de peregrinação para devotos que vieram para escutar palestras sobre Vedanta e participar de meditações guiadas. É histórico o interesse da Argentina pela filosofia Vedanta. Anos atrás, em 1912, os textos de Sri Ramakrishna foram traduzidos e publicados em Buenos Aires. Pablo Neruda, poeta, diplomata e vencedor do Nobel de Literatura em 1971. É conhecido como o poeta das massas. Nascido numa pequena cidade do Chile, Pablo Neruda mudou-se para Santiago, pois queria tornar-se professor de francês. Ainda muito jovem, ele começou a escrever poesia. Em Santiago, Neruda entrou em contato com obras de Tagore e foi tão influenciado que traduziu um poema de Tagore em seu famoso livro 20 Poemas de Amor e uma Canção Desesperada. Você é a nuvem noturna flutuando no céu dos meus sonhos. Te pinto e te dou forma para sempre com meu amor. Você é meu próprio habitante em meus sonhos intermináveis. Neruda visitou a Índia pela primeira vez em 1928, por ocasião da sessão do Comitê do Congresso de toda a Índia em Calcutá. Ele conheceu Gandhi, Nehru e Subhash Chandra Bose. Mais tarde, ele escreve em suas memórias: "Vinha conhecer a Índia quando era muito jovem. Vivi com o despertar de sua independência." Neruda visitou o sagrado templo de Kali, deusa padroeira da cidade de Calcutá, e registra sua experiência. O templo de Kali, deusa da morte, além do sagrado rio Ganges. Centenas de devotos de todo o país vêm aqui para pedir graças. Os brâmanes levantam um dos 7 véus da deusa, logo após a batida do gong, que é longo o suficiente para despertar os mortos. Neruda visitou Madras e escreveu um relato sobre sua impressão da cidade. "Desejo celebrar com grandes palavras as túnicas, os vestidos das mulheres hindus, que vi pela primeira vez. Marina, o orgulho das praias de Madras, um ambiente exótico. Pessoas vêm aqui com seus familiares e amigos para respirar ar fresco e quebrar a monotonia da vida na cidade." Neruda observou de perto os festivais, rituais e ritos da Índia. Ele conta de uma ocasião. "Noite, um festival no feriado. Pessoas fizeram uma longa linha de carvões em fogo. De repente, um fascinante personagem surge, com seu rosto pintado de vermelho e branco. Ele começa a caminhar, como um bêbado, por sobre o carvão. O mágico, ileso. Então, outro vai por cima da mesma linha, de pés descalços. Ninguém se queima." Música.
Neruda voltou à Índia outra vez depois de 20 anos. A Índia era agora uma república soberana, o sonho de Gandhi. Ele veio como um mensageiro de Juliot Courier, presidente mundial das Divisões para a Paz. Em Bombaim, ele conheceu pessoas como o Dr. Raman, Vijay Lakshmi Pandit e seu amigo Sardar Shafri. Em Delhi, ele conheceu Pandit Nehru, a quem entregou a carta de Juliot Courier. Ele relembra: talvez eu tenha sido escolhido pela minha dedicação à Índia. Criação do amor, arquitetura. Da beleza e da tristeza. Resultado de nobres convergências. O rei silencioso, alto, eterno. Lunar, fantástico e ilimitado. Num espelho de águas contemplativas. És um exemplo de quietude. De linhas de brancura, você se abriu para o exterior e além da terra. Você é uma visão do céu. Neruda tinha uma vontade imensa de visitar o Taj Mahal, epítome do amor eterno e um monumento por excelência. O Oriente infiltrou-se de forma metabólica nos escritos e imagens de Neruda. Ele mergulhou profundamente na filosofia e religião indiana, especialmente no budismo. Sobre Buda, ele escreve: os Budas colossais, com seus pés de deuses gigantes, tem um sorriso nos seus rostos de pedra que é abençoado e humano, sem toda aquela dor, e eles exalam um odor que não é de espaço morto, mas um odor de espaço vegetal, de ventos repentinos que se movimentam em círculos selvagens, de plumas e de pólen de folhas, vindos de bosques infinitos. Isla Negra é uma bela ilha do Pacífico, localizada na costa chilena, a 120 quilômetros de Santiago. Aqui era onde Neruda geralmente ficava. Foi também o lugar onde ele escreveu seus melhores poemas e memórias. Mais tarde, ele morreu aqui. Para ele, a costa selvagem de Isla Negra, com seu turbulento oceano, lhe deu paixão para escrever sua nova canção. Apesar de Neruda sempre ter negado a influência do Oriente e especialmente da religião, mito e misticismo da Índia nas suas obras, suas casas em Isla Negra e Santiago contêm réplicas de Buda, Natarajav, Shiva, além de outros artefatos. Gabriela Mistral, a poetisa por excelência da América Latina, foi a primeira a ganhar o Prêmio Nobel no continente. Ela é carinhosamente lembrada como professora da América.
Gabriela Mistral nasceu numa pequena ilha chilena, Vicuna, no Vale Elqui, em 1889. Com suas montanhas e vinhedos, Vicuna, onde Gabriela era professora na escola, estava no centro de seus escritos criativos. Gabriela tornou-se escritora ainda muito jovem e foi a primeira latino-americana a ganhar o Prêmio Nobel de Literatura. Gabriela tinha um grande amor e devoção pelas crianças. Pela causa da infância e da maternidade, ela renunciou a todo o resto. Sua filosofia era: uma infância feliz faz um cidadão ideal. Gabriela Mistral foi muito influenciada por Sri Aurobindo e Tagore. Ela revela: minha dívida com a Índia é imensa e deve-se em parte a Tagore e em parte a Sri Aurobindo. Tagore despertou a música latente em mim e Aurobindo me trouxe para a religião. O maior dos místicos, Aurobindo, apresenta o fenômeno raro, uma exposição clara como um belo diamante, sem confundir o leigo. Ela admirava tanto Aurobindo que, em 1950, sugeriu seu nome para o Prêmio Nobel. Tagore and Aurobindo were two peaks of a mountain, enormous. And they knew each other, they met. And the meeting was extraordinary because both of that, they sit one on the other and they were in silence. They didn't speak. That is interesting, the wisdom of the silence and the knowledge of the silence and the word of the silence. And then Gabriela Mistral can be the third person. The trilogy of wisdom, two men and one woman. It's like Shiva, Buddha and Parvati. A filosofia indiana, os Upanishads e os Vedas sempre atraíram estudiosos e pesquisadores do mundo todo. A América Latina não foi deixada de fora. Sérgio Carrasco, um professor chileno que estudou na Universidade de Jawaharlal Nehru, dedica-se a estudos sobre a Índia. Ele organiza cursos e dá palestras sobre a Índia em instituições do Chile. Sua coleção pessoal de livros e jornais sobre a Índia é causa de inveja para qualquer pesquisador interessado no assunto. Cecília Meirelles, uma das maiores vozes da poesia brasileira e talvez a maior poeta em língua portuguesa. Desde sua juventude, ela esteve profundamente atraída pela Índia. Cecília Meirelles nasceu em 1904 no Rio de Janeiro, onde o sol brilha sobre algumas das mais belas praias do mundo. Essa capital colonial do Brasil, com sua imponente arquitetura, é uma das cidades mais modernas do continente latino-americano. Nascida e criada na atmosfera cosmopolita do Rio, onde foi exposta à ideia de fraternidade universal, Cecília revela essa influência já em seus primeiros textos. Sua harmonia lírica representa uma das melhores assimilações orgânicas do pensamento indiano na tradição literária da América Latina. Em 1953, Cecília foi convidada pelo Pandit Nehru
a discursar no parlamento indiano durante uma conferência sobre Mahatma Gandhi. Essa foi sua primeira visita à Índia. Na ocasião, ela revelou sua profunda tristeza pelo assassinato de Gandhi em um poema intitulado Elegia sobre a Morte de Gandhi. E tu eras, na verdade, o único sem revólveres, sem bolsos, sem mentira. Desarmado até as veias, livre da véspera e do dia seguinte. Aqui renuncio às flores alegres do meu íntimo sonho. Que correntes havia entre o teu coração e o meu, para que meu sangue sofra sabendo o teu derramado. Meirelles viajou pela Índia e registrou sua experiência em uma antologia de 60 poemas, intitulada Poemas Escritos na Índia. Na sua estada em Calcutá, ela escreve: "Nenhum ocidental deve deixar de visitar a Índia, se não quiser morrer sem ter uma completa visão da vida." Seu amor por Gurudev Tagore está expresso nessas linhas. Chegaremos de mãos dadas. Tagore no mundo divino, onde mora o amor eterno. She had also had a very strong connection with India since the very beginning. We are examining these books now, and you showed me that in her first book, and she was finishing the college at 18. She wrote a poem named Brahmani, which deals with India. And all her life after that, on the 20s, on the 30s, she wrote lots of articles about India, and especially about Tagore and Gandhi, and about the big Indian poet Sarojini, is that? Yes, she was very fond of Sarojini, and all her life she had this connection, very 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 impressive with India. O relato de Cecília sobre o rio Ganges de alguma forma não reflete a relevância desse imenso rio na vida diária da Índia. O Ganges encontra sua verdadeira representação em outro poeta latino-americano, Julio Barranchea, mais especificamente no famoso e absorvente poema Benaras. A cidade se reúne nas ruas e desce pelos degraus e se banha no Ganges. O sol se levanta. O banho não é uma mudança, é um êxtase com sinais e rituais. Cada um cria um caminho para se unir ao infinito, e sempre brilhantes degraus criam um mundo de cores, juntamente com a água da outra vida. Em Jaipur, Meirelles surpreendeu-se com a delicada combinação das arquiteturas hindu e islâmica, presente na cidade rosa e em seus entornos, e com o ambiente exótico. Hava Mahal, o Palácio dos Ventos, o Forte Amber,
Cada pequeno detalhe chamou sua atenção. Seus versos sobre o Rava Mahal fizeram famosa na poesia brasileira essa maravilhosa peça da arquitetura. Meus adeuses, pombos esvoaçantes. Meus adeuses, rouxinóis cantores. Meus adeuses, nuvens desenroladas. Meus adeuses, luas, sóis, estrelas, cometas mirando-te. Mirando-te e partindo. Jaipur. Jaipur. Jaipur, Jaipur. Em outro poema latino-americano, dedicado às maravilhas arquitetônicas do Rajastão, nos jardins do palácio, decorado com puras linhas, onde as verdes plantas espalham sua mais delicada pintura, onde mãos modelam o mármore como seda suave, mãos desconhecidas, incansáveis, anônimas, de numerosos artistas protegidos em tempo. Essas mãos estavam lá em Jaipur, a cidade rosa, e na sua grandeza, Shalimar ou Mandore. As mãos estavam lá, embelezando o vácuo, fazendo com que uma dália nos surpreenda e nos assuste. Na sua explosão sem canção, na sua explosão sem canção. Índia, vejo em tuas numerosas mãos que deram vida aos sonhos. Despojadas dos efeitos cósmicos das danças clássicas, a simplicidade das danças folclóricas da Índia contém tom, ritmo e cor de grande apelo visual. Elas também atraíram os olhos curiosos de ganhadores do Prêmio Nobel. Uma mistura das culturas clássica e folclórica, o Rajastão é um mosaico de excelentes representações de danças folclóricas. Gumar e Kalbelia são algumas delas. Além de santos, escritores e poetas, a música clássica indiana também atraiu outros setores da sociedade latino-americana. Em Santiago, o senhor Mian Paul Gajardo formou um grupo musical chamado Hindustani. Graduado em música pela Universidade de Benaras Hindu, na Índia, a única intenção de Gajardo é ensinar e organizar apresentações de música clássica indiana pela América Latina. From my youth, I was attracted by Indian thought, Indian view of life, Indian philosophy, Indian religion. I was attracted. I think that is because of the past lives. And then when I knew Indian music, I decided to know more and to go to India. Yasyam samudra uta sindhu raho. Varanasi, a cidade de Shiva, um ponto de peregrinação por séculos. O noturno Mahaharti, nos degraus de Benaras, atrai devotos e turistas do mundo todo. Os sabores se encaixam perfeitamente com a assimilação metabólica de Cecília Meirelles da composta cultura indiana e conecta a alma da poeta com a alma da Índia. Como uma canção que reúne almas, Meirelles assim sussurra nos ouvidos dos indianos. Aqueles que te conhecem admiram o caminho que percorres em busca da sábia felicidade.
Essa felicidade na Índia é conquistada pela disciplina da alma, que é escarpada por ser elevada, vigorosa, leve, alerta, firme, diligente e capaz de me dominar. Parjanya pita sabuna vipartu